Quatro segredos para ter o seu cão obediente por toda a vida. Vamos lá? Mas antes, ó, já lembra de me seguir, porque por aqui eu te ensino a como ter o seu cão obediente por toda a vida. E vamos lá para os quatro segredos para você ter o seu melhor amigo obediente. Primeiro segredo é treino de obediência. Se você ainda não sabe, começa agora mesmo. É muito importante que você comece do jeito certo. E aqui nas minhas redes sociais tem vídeos te ensinando como você começar com o pé direito com o seu cão. Depois, segundo segredo é treino de educação sanitária. Esse treino é importante. E os melhores momentos para você levar o seu cão para fazer xixi e cocô no lugar certo são depois das refeições, depois de um passeio de carro e depois que ele acorda. São os melhores momentos. Continua me seguindo por aqui porque eu já fiz vídeos falando sobre xixi e cocô no lugar certo também. Terceiro segredo, queima de energia. O seu cão precisa ter queima de energia. Dedica aí alguns minutos por dia para jogar brinquedo para ele buscar ou para caminhar, correr, enfim. Pode pôr ele até numa esteira. Mas lembre, ao fazer exercícios físicos, procure orientação veterinária. O fato é que os cães precisam disso. Isso vai trazer mais equilíbrio na rotina diária pro seu cão. Quarto segredo, treinar zona de relaxamento. Sempre depois da queima de energia, é um ótimo momento para ensinar o cão a ficar em locais fechados, como canil, quintal menor, por ele estar ali cansado. Ele tende a ficar mais calmo e quietinho nesses locais, nesse momento. E isso vai ajudar ele a aprender a ficar momentos longe de você, sem ficar agitado e sofrer ansiedade de separação. Esses quatro pontos vão te ajudar a ter um cão mais equilibrado.